meus amigos, parece que o Tiquinho Soares realmente odeia o Flamengo. Ele simplesmente negou um contato do Flamengo. O Flamengo queria contratar ele, ele não queria nem escutar a proposta. O perfil Planeta do Futebol publicou o seguinte: em entrevista ao GE, Josivaldo, amigo ex-treinador do Tiquinho Soares, revelou que o atacante do Botafogo recusou um contato do Flamengo em 2020. E ele falou o seguinte, ó: o Tiquinho Soares chegou a ser procurado por alguém do Flamengo, mas falou que não queria vir para o Brasil naquele momento. Quem cuida da carreira dele é o Deco, mas eu sempre opinei, deixo ele decidir, mas dou minha opinião, respeito a decisão dele, é claro. Quem diria, hein? Essa história realmente acho que muita gente nunca iria imaginar, que o atacante do Botafogo, que tá cada vez se tornando mais ídolo, né, da torcida, negou o pedido do Flamengo. Bom, é óbvio que a torcida do Botafogo vai amar essa notícia e a torcida do Flamengo provavelmente vai ficar bem surpresa, né? Imagina, muitos torcedores brincam e zoam os botafoguenses perguntando quem é Tiquinho, Tiquinho jogou aonde?